Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, é meio de improviso mesmo, tá? Como vocês sabem, eu não tô. Estou sem celular, tá bom? Então é tudo assim no improviso, quando eu consigo um celular, no barulho que dá pra fazer, não tem como editar depois, tá? Então é tudo de improviso mesmo. Por enquanto, é isso, tá? A qualidade da câmera é essa mesmo, tá? Infelizmente. Mas vamos lá. Tá tendo uma campanha aqui no Facebook, no YouTube, né? Pra me ajudar a conseguir comprar outro celular. E eu conto com vocês, tá bom? Olha só, pra gente finalizar aqui a parte da melancia, eu já preenchi tudo com verde musgo. Olha só. A minha tinta, ela está diluída, tá? Mas, ó, é aquele que eu diluí ela com soro, tá bom? Ó, vou mostrar pra vocês aqui o aspecto, tá? Não é aquele diluído que fica aguado, ó. Tá diluído, mas ela não escorre, tá vendo? Do pincel. Ó, ela tá mole, ó. Ó, tá vendo? Mas ela não escorre, ó. Ela fica aqui, ó. Ela não escorre do pincel, ela não pinga, tá bom? Então, esse foi o tanto que eu diluí, tá? A proporção, meninas, não tem uma proporção certa pra diluir, tá? Eu só não queria que ela ficasse pingando, né? Mas eu diluí ela, tá? Como aqui é uma área grande para pintar, então para consumir menos tintas, aí eu coloquei soro fisiológico, tá bom? Aí eu preenchi tudo, tá? Toda a melancia aqui com verde musgo, tá? Agora com verde pântano. Eu venho fazendo aqueles recortes que a melancia ela tem, certo? Só que a gente vai fazer assim, de maneira diferente, tá bom? Eu vou começar aqui de cima, ó. E eu vou, ó, fazer apenas isso. E vou descer, tá? Ó, com tinta no pincel, tá bom? Porque depois a gente vai fazer o movimento aqui, tá bom? Ó. Agora a gente vai espalhar da seguinte forma, em zigue-zague, ó. Só espalhando assim, ó. Bem aleatório, tá? Um zigue-zague. Ó. Tá vendo? Vou colocar mais tinta aqui, o verde pântano, pra gente finalizar, tá bom? Super fácil de fazer, tá? Não precisa vocês riscarem nem nada do tipo. Olha, tá até com uns gruminhos aqui. Mas eu consigo tirar, peraí, tá? Deixa eu só tirar aqui. Aí, se eu quiser dar uma reforçada aqui, eu consigo também, tá? Ó, é só voltar de novo aqui, meio que batidinhas, e depois vim fazendo, ó, um zigue-zague, tá? Ó, zigue-zague, vai e volta, com o pincel em pé, tá bom, meninas? Ó, e a gente já consegue esse efeito aqui. Aí, eu vou fazer mais outras, né? Pra dividir aqui. Sempre vou começar daqui de cima. Ó, pode ser batidinhas mesmo, tá? Depois a gente vem tirando aqui o excesso. Olha só. Ó, já fiz aqui, né? Aí agora eu vou o quê? Vou disfarçar aqui. Então, ó, movimento de zigue-zague, ó. Vai e volta. Não, cuidado para não ultrapassar muito, tá? É bem pouquinho, tá? O espaçamento que vocês vão fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Ó. Vai e volta. Ó. Bem simples, tá? Ó, só isso, tá, meninas? Ó. Que depois a gente vai vir com o branco aqui nessas áreas que está em verde musgo, tá bom? Vocês vão notar a diferença aqui, certo?
E aqui na parte de baixo, eu vou fazer assim. Como a gente faz com a abóbora, né? Eu vou dar uma escurecidinha aqui, ó. Tá? De leve mesmo, tá bom? Vocês podem subir aqui um pouquinho, ó. Só vou dar só uma escurecidinha aqui na parte de baixo, tá? Que aqui tá, o tecido tá dobrado, aí ele fica marcadinho, mas depois eu consigo tirar, tá bom? Só enrolar ele ao contrário que a marcaçãozinha ela depois ela sai, tá? Agora eu vou lavar o pincel, certo? E eu vou vir com o branco. Espero que dê para vocês entender, tá bom? Vocês me desculpam o áudio, o barulho, mas é o que eu posso fazer, tá bom? Então, quando eu tiver um celular emprestado, independente do barulho que tiver por aqui, eu tenho que gravar a videoaula, tá? Para vocês. Então, olha só. Agora eu vou fazer a mesma coisa, tá? Agora com o branco. Se precisar retocar o verde pântano, essa aqui é o verde pântano, tá, pessoal? Se precisar retocar, aí depois eu mostro pra vocês, tá? Ó, agora aqui com batidinhas também, tá, ó. Eu tô usando o pincel de número 10, pode ser o número 12 também, certo? Ó, e agora eu venho, ó, batidinha só, tá? Espalhando aqui a tinta. Lembrando que o meu verde musgo, ele está úmido. Certo? Ó, bem aleatório aqui. Só nessa parte que eu coloquei o verde musgo, tá? Cuidado para não ultrapassar aqui pro verde pântano. Certo? Ó. E agora, aqui no meio. Com a câmera assim, acho que não vai dar pra ver muito bem, mas eu vou tentar conseguir um celular melhor pra mim tirar uma foto e postar lá no Facebook, tá? Pra vocês verem como ficou aqui. Certo? Ó, só batidinhas mesmo, tá? Só nessa área que tem aqui o verde musgo. Preservem o verde pinheiro aqui, o verde pântano, tá? E olha o barulho da panela de pressão. Olha só. Não é muito, tá, meninas? Isso aqui vai secar depois e vai ficar bem clarinho. Certo? Depois eu vou ajustar esse verde pântano aqui, tá? Para que ele fique presente também. Aí depois que o branco secar, eu vou mostrar pra vocês, porque esse telefone não dá pra ver muito bem. Mas eu vou mostrar pra vocês como ficou, depois de seco, tá? Então, o branco ele some um pouquinho. Certo? Ó, só isso mesmo, tá vendo? Bem simples mesmo de fazer. Super rápido, dá pra vocês fazerem aqui um kit de cozinha nesse tipo de tecido bem rapidinho, tá? Em um dia vocês conseguem produzir o kit completo. Esse tapete é aquele algodão cru, aquele tapete de TA que o pessoal chama também. Esse tipo de tapete aqui, ele é grosso, tá? É um algodão cru, mas grosso, né? Não é aqueles que faz ecobag, não, tá? Ele é bem mais grosso. Ó, ficou assim. Agora eu vou lavar o pincel. Tá sujo do branco e vou vir retocar o verde pântano, certo? Que é preciso retocar as cores, tá? Ó, e aqui também tem que ser com batidinhas, tá, pessoal? Porque se eu colocar aqui o verde pântano junto do branco, aqui ele o verde pântano ele vai perder a cor, tá? Então é só batidinhas mesmo, ó. Tá vendo? Só pra retocar mesmo, ó. Tá?
depois que secar, vocês vão perceber que o branco ele vai dar uma sumidinha. Então, ele vai ficar bem bonito. Não vai ficar assim tão marcado não, tá? Olha só. Agora eu vou preencher aqui a parte do talo, aqui em cima. Deixa eu aproximar a câmera aqui. Ó, essa parte daqui, ó. Tá meio dobrado, mas acho que dá pra vocês verem, né? Vou preencher aqui com o pincel menor, tá? Com o verde musgo. Preencher tudo, toda essa parte aqui do talo. Olha só, bem rapidinho, tá? Que aqui o número, pincel número 2 demora mais um pouco, mas depois de preenchido, eu venho com o verde pântano, tá? Pouca coisa, ó, desse lado aqui. Um pouquinho aqui em cima, ó. Aqui do outro lado eu venho com branco. Certo? Vou lavar o pincel e vou iluminar, tá? Aqui é porque o tecido ele tá dobrado, mas acho que dá pra vocês entenderem, né? Venho com um pouquinho do branco desse lado. E esfumaço. Só isso, tá? Bem rapidinho de ser feito, bem simples. Certo? Só ajustar mesmo, tá bom? Olha só. Dá pra vocês verem, né? Ficou assim. Bem rápido de ser feito, tá? Gente, eu quero avisar para vocês que eu não tô usando o WhatsApp, tá? Não tem como ter o WhatsApp no momento, tá bom? Pronto. Agora eu vou mostrar para vocês depois de seco, tá? Olha só, pessoal, depois de seco, como ficou. Ó, o branco ele dá uma sumida, tá? Esse aqui no tapete menorzinho, aquele que eu tava pintando é no tapete maior. Então, ó, depois de seco ele fica assim, aí eu fiz umas florzinhas aqui, tá? E falta iluminar a rosa vermelha com o vermelho fluorescente, tá bom? Mas a melancia, ó, o branco ele dá uma sumida, mas ele fica presente ainda, tá bom? Ó, não dá pra ver muito bem na imagem, mas... Espero que vocês tenham entendido a videoaula de hoje. Se você gostou, deixe o like e compartilhe. Um grande abraço a todos vocês e eu volto assim que eu puder.